E uma nação não evangelizada começa a ter chefes desse jeito, aprovando a morte, legalizando a morte e negando a vida. Nós pedimos ao nosso Deus misericórdia, sim, para o Brasil, que não venha para o Brasil, e aqui eu digo a desgraça que já veio para outros países com decreto de leis deste tipo. O nosso Brasil é terra de Santa Cruz, e todos nós precisamos ter a parresia, quer dizer, a coragem, a ousadia, a intrepidez dos apóstolos, para obedecer mais a Deus do que aos homens. E os nossos chefes, aqueles que nós mesmos acabamos elegendo, sejam homens tementes a Deus, e não façam esse absurdo para o Brasil, que é terra de Santa Cruz.